Fala, rapaziada, Série Game na área trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom, já conto com o seu like. Se você é novo aqui no canal, se inscreva e ative o sininho pra estar recebendo mais vídeos como esse, certo? Então é isso aí, rapaziadinha, fazer um reviewzinho aí do novo teclado que eu adquiri, certo? Troquei aquele meu Kumara, que eu tinha feito um vídeo dele, que ele deu defeito na tecla R, no LED da tecla R, né, para ser mais preciso. Vou até deixar o vídeo aí passando nos cards, caso você não assistiu, só clicar nos cards aí, certo? Adquiri esse teclado aqui, certo? Ainda não sei pronunciar o nome dele, mas vai estar o nome dele certinho aí no título do vídeo e na descrição, certo? Vou mostrar para vocês aqui como ele é, certo? Tem algumas teclas ali para macro, tem aquele botão ali de REC, provavelmente deve ser para gravação, ainda não testei, e alguns botões de multimídia, certo? Aqui você regula o volume no Windows, olha lá, ó. Certo? Deixa eu botar ele em 80, 74, 76, 78, 80. Aqui você regula o modelo do Windows. Vocês deve estar estranhando a forma que é esse Enter aqui, porque ele não é norma ABNT2, entendeu? Esse teclado, bem dizendo, só lançou em formato americano. Por isso que vocês estão estranhando, podem estar estranhando esse Enter e não tem o C cedilha. Pô, Célio, mas você pegou esse teclado, não é nem norma ABNT2, cara, e aí? Rapaziadinha, eu só peguei esse teclado mesmo para estar fazendo um review aqui no canal, certo? Porque esse teclado aqui, se você for ver, ele só tem review gringo, óbvio, que ele só é no formato gringo, por isso eu peguei esse teclado aqui só para mostrar para vocês. O switch dele também é blue, porém o barulho dele é mais gravudo do que o meu Kumara, ó. Entendeu? Tem RGB aqui do lado, certo? Esse teclado aqui, você acaba se confundindo, porque as teclas são totalmente diferentes, eu sou mais para direita, entendeu? Olha lá, são mais para direita. Aqui o símbolozinho da Redragon, Alt FN. Para mudar as cores, o mesmo esquema, FN e pro lado, ó. Mesmo esquema do Kumara, entendeu? Ó, verde. Aqui você vê o brilho, olha lá, ele pisca lá em cima quando tá no mínimo. Brilho não, velocidade, ele pisca lá em cima. Olha lá, aqui no mais rápido, olha lá, ele pisca lá em cima também, certo? Tá no mais rápido aí, e aqui é a intensidade, ó. Olha lá, tá no mais fraco, botar no mais forte, olha lá. Tá no brilho mais forte. Vou diminuir a velocidade porque tá muito rápido, eu gosto no mínimo. Agora está no mínimo. Aqui também tem outro RGB ali embaixo, ó, que dá esse efeito aí, certo? Aqui o símbolozinho da Redragon e o principal destaque desse teclado, que é o apoiador de pulso, escrito Redragon também. Muito simples, ele é a base de ímã, você só encaixa ele aqui, ó. Ó, já foi, já encaixou, para você apoiar os pulsos aí enquanto você digita, certo? Tecladinho bem tranquilo também, passando mesmo só fazer esse review para vocês aí, ó. Aqui são as teclas de macro, olha lá, aqui ele abre o navegador, ó. Só que eu não configurei nenhum macro ainda, talvez eu nem configure. E como eu disse, eu trouxe esse teclado aqui mesmo só para gravar esse vídeo para vocês. E o USB dele, rapaziadinha, é removível. Você puxa ele aqui, ó, olha lá. Ele é removível. Caso você queira para transporte, algo do tipo, ele é removível. Olha lá. Certo? Aqui acende normal. Olha lá, screw lock. Aqui as teclas também, ó, de funções, FN funções, ó. Igual no Kumara. Entendeu? Não adianta mostrar a caixa para vocês, porque a caixa vocês já devem ter ideia de como é, manual, entendeu? É a chave para remover a keycap e a chave para remover o switch, certo?
Então é isso aí, rapaziadinha. Vídeozinho breve aí, só pra mostrar pra vocês esse review desse teclado bem detalhadamente. Porque eu andei dando uma pesquisada sobre ele, só achei ele em review gringo, que ele devidamente é teclado para gringo, que ele não tem um C cedilha e o Enter esquisito desse jeito, entendeu? Então é isso aí, rapaziadinha. Se inscreva no canal. Fala, rapaziada, Série Game na área trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom, já conto com o seu like. Se você é novo aqui no canal, se inscreva e ative o sininho para receber